Boa tarde, meninas. Então, vamos à nossa aula número 5. Nessa aula, nós vamos estar aprendendo a fazer um sabão líquido tipo Omo. Não é o Omo, claro, mas ele tem a ação semelhante na roupa que você vai lavar. Por quê? Porque nós vamos adicionar alguns sais aqui que têm o poder de limpeza e bactericida a essa solução que nós vamos fazer. Então, inicialmente, nós vamos usar aqui 1000 ml, que é 1 litro de água, 1 litro de água limpa, né? E vamos colocar nesse 1 litro de água limpa, nós vamos adicionar os sais, que são 2 colheres de chá de bicarbonato. Vou pegar aqui 2 colheres de chá de bicarbonato. 2 colheres de chá de bicarbonato de sódio. Vamos mexer, né? Esse sal bicarbonato, nós já falamos que ele é potencializador, é bactericida. E vamos colocar também 2 colheres de chá de sal. Normal, cheia. No medidor, não pode pôr acima não, tá certo? 2 colheres de sal. E 2 colheres de chá de sal amoníaco. Sal amoníaco. Vamos colocar então as 2 colheres de chá de sal amoníaco. Duas. Então, essas 2 medidas de sal amoníaco. E nós temos que mexer aqui até diluir os sais. Diluindo todo o sal, porque eu vou diluir antes de colocar o detergente, porque se eu fizesse essa agitação com o detergente, o que vai acontecer? Vai provocar muita espumação. Então, eu tenho que diluir agora. Certo? O detergente, geralmente, as pessoas, para fazer esse semelhante ao Omo líquido, usam o detergente azul. Mas como eu não tenho aqui o azul, eu vou explicar como eu vou sair dessa situação para ter um detergente semelhante ao Omo líquido. Eu vou usar o detergente Clean, que é esse aqui. Mas eu vou colocar um pigmento, uma cor. Então, vamos colocar os 2 vidros de detergente Clean. 2 vidros. Claro que se eu quiser deixar o detergente branco, incolor igual aqui, não tem problema. Desculpa, o sabão em pó incolor, não tem problema. A cor não influencia em nada, mas nós queremos que tenha uma aparência semelhante, né? Então, nós vamos colocar uma corzinha nele para ficar semelhante. Olha aqui, ele já tá, mas aqui vai ter que mexer mais um pouquinho. E ele vai tomando a consistência, a espessura, olha aqui, do Omo. Porque a ação dos sais com o detergente aqui, olha, já estou tendo até dificuldade para mexer, porque ele tá ficando bem espesso. Ó. Se você usar o detergente azul, você não vai precisar usar esse passo que eu vou fazer agora. Agora, eu vou colocar um pigmento. Esse é um pigmento alimentício, é um corante cor azul jeans. Só pra dar um tonzinho. Se você tiver azul turquesa, pode ser. Mas se você usou, como eu já disse, né, o detergente, se você usou o detergente azul, você nem precisa fazer isso, porque
porque ele vai ficar na cor do óleo líquido mesmo. Olha para você ver. Eu não estou mexendo muito, porque se eu mexer muito, vai espumar muito. Então, a diluição é feita quando eu estou ainda com só os sais. Queria falar para vocês que isso aqui é uma receita de dois detergentes. Com a adição dos sais, eu obtive 2 litros de sabão tipo Omo para lavar roupa. O que que me provocou essa situação em que o detergente pode se lavar roupa? É a adição do bicarbonato e do sal amoníaco em especial, que provoca a limpeza. Ele dá branqueamento à roupa, certo? Eu gostaria de colocar aqui, vou pegar um copinho para mostrar aqui. Faz isso.